rapaziada? Tudo bem com vocês aí? Tô um pouco aí, com uns dias aí sem postar vídeo no YouTube, rapaziada. Mas pra quem acompanha no Instagram sabe aí que eu tava na viagem. Viajei pra Paraíba, na casa dos meus familiares lá na Paraíba. Aí eu acabei passando uns dias sem postar alguma coisa. Rapaziada, pra quem não sabe, eu acabei adquirindo aí uma motinha de trilho pra gente brincar aí. Quem me acompanha no Instagram sabe. Então a gente tá aí. É bom, é bom. É bom? Bom pra caralho. Pelo menos aqui, né? Então, rapaziada, essa aí é a minha primeira trilha com a motoca. Eu levei pra Paraíba, mas lá eu não fiz trilha. Tenho muito a aprender aqui com os caras. Ixi! Pode? Show! Tá piscando, olha aí! Tá piscando a câmera? Tá. Então filmou. Filmou? Vermelho, né? É, ela fica vermelho. Deu ruim? O braço cansa, hein? Pra segurar a motoca. Muito forte. A gente tá subindo o vulcão de Nova Iguaçu. Maneiro, maneiro, maneiro. Que top, velho. Aí, rapaziada. Aí, tá saindo muito, mano. Pra quem não sabe, nem roupa tem. E aí?
É bom, hein? É bom. Bom pra caralho. Aí, pai, ó, aqui é do shopping. Olha a vista aí, rapaziada. Cansei, hein? Os braços, você cansa muito o braço. É pau de treino, pô. Bora, Caveirinho! Ah. Ih, tem coisa pra caralho ainda, né? Eu pensei que tava chegando já. Eu pensei que tava chegando. Mas tem que subir isso aqui ainda. Aí, rapaz, agora a gente tá voltando da trilha. Estamos descendo agora o vulcão de Nova Iguaçu, que a gente já subiu. Agora a gente tá voltando todo mundo pra casa. O pneu da mod trilha do Barba furou, mas
Mas é assim mesmo. Imprevisto acontece, não tem jeito. Descendo agora é uma dificuldade maior porque tá chovendo. Mas é uma sensação muito boa, rapaziada. Só quem andando sabe quanto é gostoso. O cara se diverte muito, velho. Essas motinhas aqui, tá maluco. Me surpreendeu. Vou deixar ele ir mais na frente, pegar mais uma distância. Que aí eu vou mais. Que vai que essa porra da rapa aqui e dá ruim, né? Oi? Tá. O saco lá no tanque, aqui, ó. Tá aqui. Show! Show! Até pra descer tem que ter um macete, hein? Senão dá ruim. É isso aí, rapaziada. Mais um rolê aí. O que eu posso dizer, rapaziada? Muito top. Só andando mesmo pra vocês saberem a sensação como é foda. Muito maneiro. Vamos lá, rapaziada, estamos indo embora agora. A gente acabou de subir aqui o vulcão aqui de Nova Iguaçu. Tá geral indo pra casa agora, valeu? Tamo junto, rapaziada, valeu. É nóis.